Olá, amigos. Muito boa tarde para quem assiste agora pela primeira vez que esse vídeo vai passar na palestra da tarde de quinta-feira. E para aqueles que assistem em outro horário, boa noite, bom dia. Essa é, a, é uma das configurações novas que a gente já está se acostumando, que as pessoas assistem as palestras que são disponibilizadas no horário que for melhor para eles né? Então embora a gente tenha perdido um pouco com, com esse novo cenário, da possibilidade de estarmos juntos, da possibilidade de, de poder é, conviver um pouco mais com as pessoas, é, nos abraçar, fazer esse contato um pouco mais próximo, infelizmente é, pela nova situação em que a gente se encontra a gente acaba tendo que ter essa outra alternativa perdemos o contato mas pelo menos as, a, esse material que a gente deixa fica disponível para todos por bastante tempo então essa é uma é um, um quadro novo uma situação nova mas que a gente acaba se adaptando não é mesmo então, gostaria de mandar aqui um abraço para os meus queridos Paulo e Leila pelo convite e a oportunidade de estarmos aqui juntos novamente nessa reunião de quinta-feira que há tanto tempo já fiz parte presencialmente e que agora, por conta de outros compromissos, não conseguiria mais estar junto, é, mas que essa, esse recurso tecnológico nos permite que estejamos também presentes aqui e isso é muito bom. Então, eu gostaria de mandar esse abraço para os dois, para o Paulo e para Leila, é, pelo convite e pela oportunidade de trabalharmos em nome da doutrina, podendo falar do Evangelho, podendo falar dos ensinamentos do nosso Mestre Jesus e dessa doutrina espírita que tanto nos consola, que tanto nos dá conhecimento. Para que a gente possa suportar as questões da vida, as questões dessa nossa encarnação. E foi pensando exatamente nesses desafios em que eu escolhi um capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, um capítulo muito especial, acho que pensando um pouco também em tudo isso que estamos vivendo, em toda essa nova situação em todo esse novo é, esse este formato que estamos hoje reclusos neste cenário novo em que as pessoas estão convivendo mais dentro de casa em que as pessoas passam a experimentar é, uma troca maior de, de tempo juntos e que isso acaba em alguns momentos aproximando as pessoas. Em outros momentos, isso acaba exacerbando sentimentos que devem ser tratados com mais é, cuidado, com mais tranquilidade. E dessa forma, eu trago o capítulo quinto de Evangelho segundo o Espiritismo, que é o Bem-aventurados os Aflitos. E eu sempre falo, quando vou dizer sobre esse... Este capítulo, de uma questão tão importante. Allan Kardec, o nosso codificador, criador da doutrina espírita, ele era um pedagogo, é um pedagogo, um educador de, de muita consciência. Então a sua organização de assuntos, a sua organização do das obras que ele nos nos presenteou toda a humanidade com essa riqueza tão grande dos seus conhecimentos dessa elaboração que ele fez baseado no, em todo o material que ele recolheu da espiritualidade e colocou também sua caneta ali dizendo coisas tão importantes para nós nada do que ele fez era sem propósito pedagógico Nada do que ele tenha nos deixado não tem um sentido é, maior no entendimento das questões. Então, dessa forma, quando ele trata os capítulos de Evangelho segundo o Espiritismo, ele fez esse livro como sendo um grande guia moral, como sendo um grande recurso onde nós podemos consultar na hora das aflições, nas hora na, na hora das atitudes que, que podemos ficar com alguma dúvida, que podemos ficar com algum receio de agir. Então, eu sempre falo para as pessoas que usem o evangelho segundo o espiritismo como o seu guia moral. Usem o evangelho segundo o espiritismo como o seu a, a sua bússola de atitudes, pois lá a gente tem Toda a forma que devemos agir aqui na Terra, como espíritos eternos, como espíritos em progresso. Então, sempre que você tiver uma dúvida, recorra ao Evangelho segundo o Espiritismo. E eu até ontem tive um relato pessoal de, um, de uma amiga muito próxima que estava com problemas no casamento, que estava com problemas. Na, nas questões de relação com o marido, na, familiares, de compreensão, de espaço, de carinho, de todas as questões. E ela, é, sabiamente, num momento de reflexão, resolveu recorrer ao Evangelho segundo o Espiritismo. E passou sistematicamente abri-lo sozinha em sua casa e fazer leituras aleatórias é, de, de trechos, de partes do Evangelho segundo o Espiritismo e pedir inspiração, abria uma página, fazia uma leitura, refletia sobre aquilo, no outro dia fazia uma oração né, junto disso, no outro dia. Ia lá novamente pediu uma inspiração, abriu uma página e consultava, lia e fazia uma oração sobre aquilo. Meus amigos, é impressionante o relato dela da transformação que isso provocou na sua vida. Junto com o marido, com o filho, com tudo, as coisas começaram a andar de forma melhor. As coisas começaram a fluir de uma forma mais tranquila, houve uma aproximação dos dois, houve um, uma atenção maior, uma tolerância maior às questões do dia a dia, uma proximidade. Então, a transformação que a gente pode fazer no nosso lar, com a leitura edificante que o evangelho ou qualquer outra obra. Que você sinta essa vontade de, de se aproximar do alto, de ampliar os sentimentos do seu coração, de fazer um contato maior com a espiritualidade. O poder que isso tem, transformador em uma casa, é algo inimaginável. E por isso que tantas pessoas são recomendadas. A que façam o evangelho no lar, se você puder fazer isso de uma forma integrada com a família, se você conseguir fazer isso aproximando todos da família, naquele é, momento gostoso em que se reserva uma água para ser fluidificada, em que você faz uma leitura edificante com comentários, uma oração com todos juntos. Isso provoca a transformação de um lar. Isso provoca a transformação das pessoas. Então, sempre que pudermos praticar a leitura edificante, a leitura que nos eleva sozinhos, com mais pessoas, o ideal é fazer isso em família, mas se um pontinho de luz Surgir naquela casa. Ele contamina positivamente todas as pessoas. Sabe aquele ditado da maçã podre num saco que acaba apodrecendo as demais? A luz acontece a mesma coisa num outro sentido. A luz maior da espiritualidade quando surge num ponto dentro de casa. Ela consegue fazer uma ação transformadora. Devagarzinho, devagarzinho, ela vai minando as energias ruins, ela vai dissipando os maus pensamentos, e a gente consegue ter dentro de casa uma situação muito maior, muito mais aproximada das questões do alto, do nosso Mestre Jesus, do nosso Pai maior. Então, esse capítulo quinto eu estava falando sobre Allan Kardec e suas questões pedagógicas e o, fa o fator sempre de ensinamento que ele tem em suas, em suas obras. Este capítulo quinto é o capítulo mais extenso que temos no Evangelho segundo o Espiritismo. É o capítulo que nos coloca é, mais informações. É o capítulo que traz mais conhecimento destinado a ele. Então, por que, que Allan Kardec reservou um, um tempo maior de estudo, uma quantidade maior de informações exatamente neste capítulo? Bem-aventurados os aflitos. Porque ele sabia que teríamos aflições. Ele sabia que nós passaríamos por dificuldades. Ele sabia que nós deveríamos passar por tudo isso da melhor forma possível. Então, o objetivo deste capítulo é que nós possamos ter o conhecimento sobre as dificuldades que passamos. O conhecimento sobre as aflições que temos. Porque desta forma a gente consegue passar melhor, superar esses obstáculos. E com o entendimento, você passa de uma forma diferente. A partir do momento que você sabe o que você está passando, por que você está passando por aquilo, você entende o processo de evolução que todos nós estamos vivendo na Terra. E com esse entendimento, a gente ganha mais forças, a gente ganha mais recursos próprios para que a gente possa passar. Porque a doutrina espírita, ela sempre nos deixa claro que o esforço é nosso, que nós devemos sempre nos esforçar para que a gente possa superar todas as dificuldades. Não há uma fórmula mágica, não há um pedido que possamos fazer para Deus em nossas orações para que a gente, é, para que sejam dissipados os nossos problemas. você chegar numa oração e falar assim, meu Pai de amor, de benevolência, de justiça e de caridade, retire da minha vida. Todos os meus problemas, pois não consigo superá-los. É uma forma errada de pedirmos para o Pai. É uma forma com que Ele não entende que este seja o caminho. Ele sabe que nós devemos superar. Como se a gente chegasse para um Pai aqui na terra, um filho chegasse para um Pai aqui na terra e falasse o seguinte. Pai, é, tira de mim as obrigações que eu tenho. Eu não quero fazer as obrigações da escola, eu não quero dividir as tarefas de casa, eu não quero fazer mais nada. Eu quero que essas minhas atribulações da vida sejam eliminadas. Você pode fazê-las para mim? Vocês acham, meus amigos e minhas amigas, que, se fazemos um pedido desse para um pai na terra, se ele ama o filho verdadeiramente e quer o melhor para esse filho, ele vai fazer as tarefas pelo filho? Ele vai passar a desenvolver aquelas atividades para o filho? Ah, porque ele ama e não quer que o filho passe por nenhuma dificuldade? De forma nenhuma. Ele vai falar com muito amor. Com bastante sabedoria, o seguinte, meu filho querido, meu filho amado, se eu fizer isso, eu estou aleijando você, se eu fizer isso, eu estou tirando de você a oportunidade de crescimento, eu estou ceifando da sua vida todo o motivo que você tem para evoluir, para aprender e para crescer como ser humano como homem, mulher, cidadão, mas principalmente como espírito em evolução. Então, assuma suas tarefas. Faça o que você precisar. Se precisar de ajuda, de um conselho, de um apoio, eu estou aqui, sempre do teu lado. Mas nunca eu vou fazer por você, nunca vou tirar de você as suas obrigações porque senão, ao invés de auxiliá-lo, eu estou te prejudicando nesse caminho. Então, nós temos que pedir o quê para o nosso Pai, para o nosso irmão maior Jesus? Força, paciência, tolerância, compreensão, fé, crença nos recursos próprios que a gente pode ter para a gente poder Superar todos esses percalços que temos no caminho. Então, este capítulo quinto, Bem-Aventurados os Aflitos, ele vem para que a gente tenha compreensão, para que a gente tenha entendimento. E dessa forma, a gente pode passar melhor por tudo isso. Muito bem. Mas aí eu pergunto para vocês o seguinte: todos nós. Temos essas aflições? Todos nós na vida, nesta vida que a gente tem aqui na Terra, nesse espaço de tempo delimitado por uma encarnação, do nosso nascimento até o nosso desencarne, nós temos aflições? Quem não as tem? Quem não tem aflições o suficiente nessa vida? se não por nós, por todos que nos cercam, pelos que pelo próximo que a gente vê na rua sofrendo, é impossível viver aqui na Terra sem aflições, sem motivos para preocupações. Então todos as temos. A grande questão é a gente entender o porquê sofremos, o porquê temos aflições. Então só para vocês verem como que Realmente temos aflições? Olha a definição que a gente pode encontrar num dicionário sobre aflição. O que é uma aflição? Um sentimento de agonia, um sofrimento intenso, uma preocupação ou um desassossego por alguma coisa que afeta a vida, direta ou indiretamente. E em outras definições a gente encontra sensação de que algo não está certo, uma dor física ou uma dor moral. Então, dessa forma a gente chega à conclusão de que sim, nós temos aflições. Todos nós temos aflições. Agora, nós temos como que nós temos nos comportado em relação a essas aflições? Nós temos aceitado essas aflições, ou nós temos nos revoltado quanto a essas aflições? Qual é o nosso comportamento em relação a elas? Jesus, quando esteve aqui na terra, deu muitas esperanças aos que sofrem. Ele nos deixou um legado de esperanças para todos aqueles que sofrem. Quer ver como isso é verdade? As bem-aventuranças. Eu selecionei algumas delas aqui. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados vós, os pobres de espírito, os humildes, porque vosso é o reino dos céus. <coughs> Bem-aventurados os que agora tendes fome, porque sereis fartos. Bem-aventurados vós que agora chorais, porque rireis. E bem-aventurados os aflitos, que é o tema deste capítulo, porque serão consolados. Muito bem. Agora, nós que somos filhos de Deus, nós que fomos criados, com o amor infinito do nosso Pai. Nós fomos criados para o amor ou para o sofrimento? Para a felicidade ou para a agonia? A obra de Deus foi feita para quê? Para que soframos ou para que sejamos felizes. Então é óbvio que Deus nos fez para sermos felizes. Mas passaremos por momentos de angústia para alcançarmos o sofrimento. Porque nas tribulações é que conseguimos aprender. É nesses momentos difíceis que a gente consegue galgar os degraus da evolução. Então, nós como filhos de Deus, nós nunca devemos buscar as trevas. Nós não somos feitos para buscar as trevas. Nós somos filhos que buscam a luz, o amor, a justiça, a paz, a felicidade. Então vamos entender esse momentinho de aflição. Eu queria que vocês pensassem, junto comigo, num exemplo. Um exemplo muito simples. Vocês sabem aqueles. Ratinhos que se usam em experiências de laboratórios experiências de comportamento principalmente? Muito bem Imagine uma gaiola com um ratinho lá dentro e tem dois botões nesse, nesse lugar onde ele está confinadinho ali nessa gaiola. ele vai aperta o primeiro botão e ele leva um choque, um choque forte, que dói um pouco até, não o paralisa, não o mata, mas incomoda muito. Uma dor boa que ele sente lá. Boa não, né? Dor nu nunca é boa. Uma dor <risos> razoável <risos> de intensidade. <coughs> Para que ele, apertando ali, ele tome esse choque. O outro botão, quando ele aperta, cai a aguinha. E a raçãozinha dele no local correto. E ele consegue se alimentar. Meus amigos, pensem comigo. Você acha que esse rato vai ficar apertando o primeiro botão todos os dias? Ele não vai. Por quê? Porque a gente, ele é filho de Deus também. Ele também não foi feito para sofrer. Ele não vai buscar o sofrimento gratuito. Ele vai apertar apenas o botão número 2, que é aquele que vai trazer para ele água e comida. Vocês concordam com isso? Vocês não acham que isso é lógico? Agora pense o seguinte: imagina que a gente muda essa gaiola desse ratinho e a gente reduz para um botão apenas. Ah, mas esse botão vai dar choque ou comida? Os dois. Quando ele apertar esse botão, ele vai levar um choque doidinho, mas vai vir água e comida. Aí eu me pergunto, e pergunto para vocês. Como agora a comida está atrelada ao choque? Vocês acham que esse ratinho vai morrer de fome? Que ele vai chegar e falar assim: ah, não, agora que para obter a comida eu estou tendo que levar um choque, eu prefiro morrer de fome. Vocês acham que ele vai fazer isso? Não vai. Ele vai continuar se alimentando. Sabe por quê? Porque ele vai entender que para obter a comida ele precisa passar por aquela dorzinha. Então ele vai lá, aperta, leva o choque recua um pouquinho, vai sentir aquela dorzinha lá um pouco e depois ele vai pegar a comida e a água que foram disponibilizados para ele logo em seguida e ele vai viver a vida dele levando um choquinho e pegando a comida dele. Então ele entendeu, ele compreendeu na sua ainda rudimentar um princípio de inteligência rudimentar, sem consciência, mas com instintos, ele entendeu que para comer, ele precisa levar um choque. Então, o Bem-Aventurados os Aflitos nos reflete para que a gente compreenda a nossa dor, que ela é algo que a gente precisa passar para evoluir. Se você não compreender essa dor, você não consegue o processo evolutivo. Você vai passar pela dor, por esse sofrimento, sem compreender que você precisa daquilo para evoluir. Então, da mesma forma como esses ratinhos de laboratório, a gente tem que entender esse processo. E aí a gente vai passar melhor por ele. Tá certo? Muito bem, dessa forma, como a gente amplia essa compreensão, eu trago um, uma outra citação de um outro livro do, livro do Allan Kardec, que foge das obras básicas e tem muitos livros. A, a contribuição dele vai muito além do Pentateuco da Doutrina Espírita, passando pelas obras magníficas da Revista Espírita, o anuário que ele fez nos relatando todas as suas descobertas e todos os seus experimentos e as suas conclusões sobre isso. Mas tem outras obras magníficas do Allan Kardec que a gente tem que visitar. E tem uma que chama o Espiritismo em sua expressão mais simples, um livro maravilhoso para você compreender os princípios básicos da doutrina ou às vezes quando você quer Presentear alguém que está querendo entrar na doutrina espírita, conhecer os princípios básicos, o que é o Espiritismo também do Allan Kardec, e esse Espiritismo, na sua expressão mais, mais simples, tem os pilares principais da doutrina. Os pilares principais que podem ser visitados de uma forma mais simples, mais reduzida. Mas com muita assertividade, como tudo que ele fazia. E ele diz o seguinte: as aflições na terra são os remédios da alma. Remédio. O que é remédio? É algo que a gente precisa tomar para sarar de uma enfermidade. Não é isso? O conceito de remédio? Então, as aflições na terra são os remédios da alma. E a salvam para o futuro. Da mesma forma que uma operação cirúrgica dolorosa salva a vida de um doente e lhe devolve a saúde. E Allan Kardec, em relação a essa frase, complementa. É por isso que Cristo disse: Bem-aventurados os aflitos, pois eles serão consolados. Ele cita esse capítulo quinto do Evangelho segundo o Espiritismo. Então há sofrimentos que conseguimos entender. Dentro disso tudo, né, que a gente passa, eles são reflexos de escolhas precipitadas que temos nessa vida. Então, se você é, faz uma atitude que ela em seguida você entende que ela te retornou alguma coisa ruim. Você entende aquele sofrimento. Vou dar um exemplo simples. Dê um soco na parede. A dor que você vai sentir na sua mão, você sabe por que, que ela está que ela lá, né? Porque você fez alguma coisa. Então, quando a gente sofre por algo que a gente sabe que a gente errou, a gente já entendeu. A gente já entendeu. Você não quer sofrer de novo, não soca de novo. Vamos colocar uma situação mais prática. Você está intolerante com uma pessoa da sua casa e você começa a tratá-la mal. E aí você recebe de volta um tratamento ruim. Porque a pessoa te devolveu na mesma moeda. Não está certo, mas isso pode acontecer. Você trata alguém mal. Ela acabou te devolvendo na mesma moeda e isso te doeu. Você xingou ela, tratou mal, aí ela foi lá e te criticou, falou uma coisa que te ofendeu muito. Você falou: Nossa, que dor, que foi isso. Mas também, né? Eu tratei mal ela primeiro. Então, eu entendi por que, que doeu agora em mim. Porque veio de uma ação que eu fiz. E quando há um sofrimento que a gente não consegue entender. Então tem sofrimentos, dores que não fazem muito sentido na vida. Pelo menos você não consegue encontrar nessa vida uma explicação plausível, justificável do porquê daquele sofrimento. Então nesse momento em que a gente não consegue encontrar uma explicação para essa dor é que a gente precisa ampliar a nossa compreensão. Por exemplo, qual que era a maior dor que o nosso querido e amado Chico Xavier falava que existia no mundo? Qual que é a dor maior que uma pessoa pode ter no mundo? A perda de um, de um filho ou de uma filha. Ele falava que não tinha dor que poderia ser maior que essa. Dá para duvidar? Dá para discordar disso? Não dá. Por isso que ele dedicou tanto tempo da vida dele às cartas consoladoras para trazer uma informação de consolo para quem perdeu um ente querido. E das perdas de entes queridos, ele sempre classificou a perda de um filho como a maior. Você foi. Deu à luz, foi pai e mãe de um filho, tratou, cuidou, deu educação. Acontece uma, enfermi uma enfermidade e tira esse filho da vida dos pais. Eles não fizeram nada, eles não fizeram nada de errado nessa vida que justificasse a perda de um filho. Como que fica isso? Aonde está a compreensão disso? Como que um pai e uma mãe que não têm um conhecimento mais ampliado vão conseguir entender que a vida do filho deles lhe foi tirada, E aquela presença lhe foi tirada? Um acidente de carro de alguém que está com você e que você não não tem nada que justificasse? A pessoa foi lá, pegou um carro, saiu na esquina, bateu e morreu. Você perde um acidente natural, um desastre, um terremoto, uma avalanche, um, um raio que mate uma pessoa que você não consegue entender. Nesse momento, a gente tem que ter uma compreensão maior. Então, muito bem. Se a gente pensar. Que todo efeito tem uma causa. Está aí a terceira lei de Newton né, que não nos deixa mentir. A física nos coloca isso. Aquela mão que você socou na parede doeu. Por quê? Porque você fez uma força em relação à parede, essa força foi devolvida e doeu em você, mais do que doeu na parede. Né? Muito bem. Aquela causa, aquele, aquele efeito que você não conseguiu entender, ele tem que ter uma causa. Então a gente tem que entender onde que pode estar isso daí. Então, se Deus é justo, se nós acreditamos na justiça de Deus, todo efeito provocado tem uma causa anterior. E a dor que nós estamos passando tem uma causa. Então, se você é, se colocar entendendo que todo efeito tem uma causa e que aquilo que está acontecendo com você, que, está te, que te provocou uma dor, uma perda, um acidente, uma tragédia, se você não encontra nessa vida uma causa, você tem que pensar o seguinte: esta causa pode estar em outra vida. Eu não estou conseguindo entender essa dor porque eu só tenho o olhar desta vida. Então, se você acreditar que Deus é justo e que tudo o que acontece está dentro dos propósitos de evolução que nós temos, nada que nos aconteça é injusto. Se for injusto, Deus que rege todas as leis, Estaria sendo injusto conosco. Então, quando você tem a fé na justiça, na benevolência, no amor de Deus, você vai acreditar que tudo que a gente passa tem um propósito. E aí você não se revolta tanto em relação a isso. Muito bem. É. Há uma outra questão que a gente tem que analisar para aumentar a nossa compreensão. Então, se a gente acredita que Deus seja justo, se a gente acredita. <coughs> <coughs> Perdão. Se a gente acredita que todo efeito tem uma causa, e se nós. É, Sabemos que não há injustiça. Você pode chegar e falar assim: então, se eu perdi um ente querido, estou sofrendo e nessa vida não há explicações, significa que eu fiz alguma coisa ruim para alguém no passado? Podemos generalizar? Esta informação? Não. Porque senão a gente fala assim: tudo que eu estou passando é porque eu fiz alguma coisa ruim para alguém. Ah, eu perdi um filho. Nessa vida estou sofrendo. Ah, é porque em outra vida eu rejeitei um filho? Não. Há duas situações que a gente tem que entender. Vocês se lembram que há uma classificação. Planetária. Nós estamos num planeta que tem uma classificação evolutiva. Qual é mesmo a classificação do nosso planeta? Nós vivemos em um planeta de provas e expiações. O que é uma expiação? Uma expiação é algo que a gente passa. Em consequência a um erro do passado, passado qualquer um, pode ser hoje de manhã passado, meia hora atrás é um passado, cem anos atrás é um passado. Então pode ser que estejamos sofrendo coisas nessa vida que são consequências de erros que nós cometemos no passado. Nessa ou em outra vida. Se você entender, falar assim, ah, eu já sei porque eu estou sofrendo isso. É porque ah, um tempo atrás eu fiz muita besteira, eu sei que são consequências do que eu estou. É, é, é colheita do que eu plantei. Se você já consegue entender isso, ótimo. Se você não está conseguindo entender, e se for uma expiação, é porque isso está lá atrás. E você não está conseguindo ver e vai ter que passar. Mas qual que é a mesma classificação que eu falei do nosso planeta? Expiações e provas. O que é uma prova? É algo que temos que passar para que a gente possa demonstrar que nós superamos aquele tipo de paixão de de é, coisas que, que possam estar dentro de nós e que a gente tem que superar, as mazelas da alma, as vicissitudes. Então, prova é algo que temos que passar para que a gente possa mostrar que adquirimos virtudes. Então, por exemplo, se eu tenho intolerância, se eu tenho intolerância, não tenho paciência com ninguém, a pessoa erra comigo, eu já acabo com ela, eu sou intolerante. O que, que isso significa? Que eu terei que passar por provas que eu ateste, que eu verifique se eu já superei essa intolerância. Minha. E como que será isso? Ah, colocando do seu lado uma pessoa muito paciente que te trate muito bem? Não! A tua prova vai ser alguém que teste a sua tolerância. A prova tem que testar, tem que pôr à prova aquela virtude que você ainda não dominou. Quando você dominar, aquela prova está vencida. Então, a gente tem que pensar o seguinte: tudo que a gente passar na terra de dificuldades e de aflições tem origem em duas situações, ou em algo que nós cometemos, que a gente tem que resgatar, ou simplesmente pelo fato de que ainda não somos evoluídos e temos que mostrar as virtudes que nós temos que adquirir. Conclusão. Se tem uma dificuldade e uma aflição, tem que passar por ela. Eu sempre faço um comparativo seguinte: quando vem uma, uma aflição sua na vida, uma dificuldade, uma tristeza, um, uma agonia, vem carimbadinho, vem um papelzinho assim, com carimbo, colocando assim. Essa dificuldade é uma prova. Você não fez nada. Para passar por isso, você, você não, não é uma consequência de um ato ruim, é simplesmente algo que você tem que provar. Vem um carimbo indicando prova ou expiação. Quando você passa uma dificuldade, é possível identificar se aquilo é uma prova ou uma expiação? Não é. Porque senão perde um pouco do sentido. Então o que, que acontece? Se não é possível, Identificar se foi consequência de atos passados ou é simplesmente algo que você tem que provar, passe por aquilo. Entenda como algo que vai fazer parte do seu processo evolutivo. Porque independente, se for uma prova ou uma expiação, vai ter que passar. Então não tem por que saber. Não tem por que saber. Se nos fosse útil. Sabermos se é uma expiação ou uma prova, Deus nos falaria. Se ele não nos fala, é porque não é útil, muito pelo contrário, nos prejudicaria o processo evolutivo. Temos que passar e ponto. Desse jeito, tá certo? Muito bem. Ainda dentro desse, desse capítulo, do capítulo 5 tem um item que resume isso que a gente falou agora. Ele fala o seguinte: o, o nome do item é Bem Sofrer ou Mal Sofrer? O título já está dizendo muito. Você vai sofrer bem ou você vai sofrer de uma maneira ruim sobre aquilo? E ele coloca o seguinte: poucos sofrem bem. O que, que é sofrer bem? Sofrer bem não é feliz, ah, eu estou feliz porque estou sofrendo. Não. É entender, é passar por isso compreendendo que faz parte do processo. Isso é um sofrer bem. Porque aí você não se revolta. Tem gente que passa por essas dificuldades, a perda de um ente querido, um acidente, um trauma financeiro, um problema de relacionamento, passa se revoltando. Ah, mas o que eu fiz para merecer isso? Às vezes não é sofrimento, não é consequência, às vezes, às vezes você tem que passar, às vezes é a prova. Então poucos sofrem bem. Poucos compreendem que somente as provas bem suportadas podem conduzir ao reino de Deus. Opa! Agora a gente tem um alerta perigoso aqui. Quer dizer que se a gente passar pela prova, pela expiação, com revolta, pode ser que a gente. Não seja aprovado nisso daí? Vamos lá para a escola? Você vai fazer uma prova. Tá? Não tem uma nota mínima que você precisa tirar naquela prova? Vamos supor que seja 6. A nota mínima para passar é 6. Você foi lá e tirou 4,5. O e e que o professor fala para você? Ah, você precisava de seis para passar, mas tirou quatro e meio. Tudo bem, eu vou passar você. Não, não é isso. O que ele vai fazer? Faça de novo a prova para que você tire pelo menos a nota mínima. A gente não é obrigado a passar com dez, né? Mas tem que tirar o maior possível e que seja acima do mínimo. Não é assim que funciona na escola. Aqui é a mesma coisa. Você tem uma dificuldade para passar, prova ou expiação? Tanto faz, vai ter que passar, não vai? Tem que tirar a nota mínima, tem que mostrar que você dá conta daquilo. Então a gente tem que passar bem por ele, sem nos revoltarmos quanto a esse problema que a gente está passando para que a gente consiga é, sucesso nesse nesse nessa prova nessa nessa dificuldade para demonstrar que a gente superou essa essa dificuldade porque senão o que, que vai acontecer não vai ter que passar de novo vamos colocar um exemplo que a gente vê em tantos livros e romances espíritas, dois espíritos não se dão bem, são inimigos. Aí, a justiça divina, através da reencarnação, coloca esses dois espíritos para conviverem, para aprenderem a se amar. Aí, vem como familiares, pai e filho, irmãos, mãe e filha. Tanto faz. Aí eles não passam pela prova. Eles não tiram a nota mínima. Não aprendem a se amar. O que, que acontece com eles? Vão ter que fazer de novo. Vão ter que fazer a prova de novo. Então aquela pessoa que você tem dificuldades, que talvez seja uma pessoa que você esteja precisando aprender a amar... Se você não fizer isso, o que, que vai acontecer? Se você não conseguir desenvolver esse amor, vai ter que voltar, vai ter que aprender a amar. Então, quando nós, o que, que a gente tem que fazer com tudo isso que a gente viu agora? Olha para tudo isso na seguinte, no seguinte formato agora. Olha as suas dificuldades. Encare todas elas. Como coisas que você tem que passar, que você tem que aprender, como coisas que você deve superar, e em cada uma delas você tem que tirar nota mínima, e em cada uma delas você tem que passar sem sofrer, sem sofrer, sem se revoltar, sofrer faz parte, a dor faz parte. Esse sofrimento não pode ser uma angústia que te domine as ações, que te paralise os movimentos, que você fique sem é, conseguir agir mais. Que isso seja algo que você pega para você e que você, a partir daquele momento, supere através dessa compreensão da sua força. E para isso, a gente conta com a ajuda e a benevolência do nosso Pai. Porque ele quer nos ver superando essas dificuldades. Ele quer nos ver é, ganhando esses recursos próprios. Tirando essas mazelas que estão dentro de nós. O orgulho, o egoísmo, a inveja, a raiva, os ciúmes. Então, se esses são. Se, se essas coisas que eu falei aqui. O orgulho, o egoísmo, a inveja, a raiva, a intolerância. São coisas que você está vendo em você, são aflições que te consomem. Compreenda que você tem que passar por tudo isso. Que você tem que lidar com essas situações. Porque senão, o que, que vai acontecer? A gente vai ter que passar de novo. E aí, para começar a encerrar, é, eu sugeriria que onde a gente. Ler, bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Onde a gente lê, bem-aventurados os aflitos, nós devemos ler da seguinte forma: Bem-aventurados os que têm a oportunidade de provar a sua fé, a sua firmeza, a sua perseverança, e a sua submissão à vontade de Deus, porque eles terão centuplicadas as alegrias que lhes faltam na terra, e após o trabalho virá o repouso. Então, meus irmãos, meus amigos, minhas amigas, o Mestre nos coloca, uma perspectiva de um mundo melhor, de um mundo que está por vir de mais felicidade, de mais paz, de mais amor, de mais compreensão. Para isso, a gente tem que superar essas aflições, essas dores, e a gente vai superar. Quanto mais rápido compreendermos o fator pedagógico que tem em cada uma delas, o fator de oportunidade de crescimento que nós podemos ter, a partir do momento em que a gente entra neste estado de superação das aflições, em que a gente angaria forças. Para que a gente consiga tirar essa nota mínima, para que a gente consiga é, sair disso tudo que a gente passa de dificuldade, com um pouco mais de aprendizado do que quando entramos. Então, o evoluir sempre, o ap aprender sempre, faz parte de tudo o que a gente passa. Se não, que fazer de novo, senão a gente vai ter que resgatar e resgatar várias vezes. Então, olhem para todas as aflições, olhem para todas as dificuldades com amor, com compreensão e superem a cada uma delas, como um processo de degraus e degraus que a gente vai subindo na inteligência e no amor as duas asas. Que a gente tem que ter para alçar o voo da perfeição. Então, vamos superar esses momentos, essas aflições, para que a gente consiga ter mais paz, olhar para os nossos próximos que estão ao nosso lado, também com mais amor, com mais tolerância e como parte deste processo evolutivo. Se fizermos assim, o consolo que, ele prevê na bem-aventurança o nosso mestre amado. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Esse consolo chegará, chegará na forma de uma luz que nos banha, que nos invade da paz que o nosso mestre sempre nos desejou, sempre nos deseja e sempre nos auxiliará para que a gente possa alcançar. Então, o que eu posso para me despedir de vocês neste momento é que a paz do nosso Mestre esteja em nossos corações. Muito obrigado pela oportunidade de estarmos aqui conversando um pouco mais sobre os ensinamentos do Mestre Jesus. Um, um dia excelente a todos, ótimas reflexões e que a gente consiga mudar dentro de nós. Cada uma das questões que ainda nos prendem a essa vida material. Que a paz do nosso Mestre esteja em nossos corações. Muito obrigado a todos.